Vai, ó. O que tá acontecendo aqui, meu gente? Eu pensei que eu podia acabar terminando uma coisa, mas puta. Mas ele sumiu. Agora não está lá, hein? Bora lá e nós pegamos. Aproveitar que não temos fruta ainda. Mas é meio difícil. Tô sozinho, não me saiu do jogo. Ele saiu. Vou convidar ele aqui de novo. Já vai tirar fruta, né? Como assim? Ele do nada sai do jogo. Então, galera, eu estou indo aqui na ilha do Mamaco, mas é a ilha do céu. Só que como que eu gosto, eu chamei essa ilha do Mamaco. Tentei matar. Vamos girar nossa primeira fruta. Ela não vai girar. Ah, agora eu entendi. Galera, não sei se vocês viram, mas a mensagem do meu amigo que apareceu aqui, a internet dele caiu. Então eu vou terminar esse vídeo girando fruta sozinho. Meu Deus. Meu primeiro giro, galera, vem simplesmente uma Uber. Agora eu estou com a fruta da bolacha. Ele não vai conseguir, mas nós vamos se falar aqui pelo chat. Eu estou entrando aqui no como se fala? Servidor do Brian. Aqui pra entrar no servidor dele. Rapidão, minha gente. Já mostro pra ele o que eu girei, minha gente. Uma Uber, de primeira. Uma fruta, acho que é rara, mítica. Mítica não é. Rara ou épica. Vamos ver se ele está aqui comigo. Tá. Brian Game tá aqui, vocês vão começar por aqui, né? Eu vou estar dando tudo que ele dizer pra não pra vocês, galera. Eu disse, ó. Como é que vocês conseguem ver? E aqui estou com borracha. Ele está vindo aqui e vai mostrar pra vocês, galera. O que ele vai tirar? Vem com cara de barro. Vamos esperar ele aqui então, pra girar a fruta e nós terminar. Terminando nada mais uma fruta. A fruta não é mais nada menos que do Luffy, né? O Luffy que tem essa fruta da borracha. Tirando aqui mais um pouquinho. Já. Mentira! Ele conseguiu, minha gente! Uma like! Então, galera, deu tchau. Então foi tudo isso pra vocês hoje. Chegamos lá em 50, consegui Uber. Então eu fico por aqui nesse vídeo. Falou!